Amantes do automobilismo virtual, aqui quem fala é o Zaca no canal Dicas F1. Eu vou explicar para vocês aqui rapidinho, em 2, 3 minutos, como funciona aqui o clube de pilotos para você que quer participar da próxima temporada. É uma oportunidade para você jogar online e se inscrever por 4 etapas, ou equivalente a 30 dias, ou como o botão ser membro do canal, no valor de R$19,99 na atual temporada 16, ou por via Pix, transferência Pix lá pelo CPF do Zaquinha aqui, 331-417-58840, ou o celular 13-991-466813. Eu sou de Santos, mas estou no litoral, no interior de São Paulo, perdão. Vou rapidinho aqui pela essa imagem que a gente manda para todo piloto que pergunta como faz para participar do clube. É grátis? Não, há um apoio de R$19,99 para o canal, onde a gente investe o clube de canais aqui de membros do YouTube, parte do valor vai para o YouTube e premiação entre os pilotos, já vamos falar sobre ela. Quais as pistas que vão estar na temporada 16? Imola, Japão, Estados Unidos e Singapura. Já sabemos que Espanha, Mônaco, Baku e Abu Dhabi vão ficar como equipe, etapas da 17ª temporada, 30 dias depois dessa. Os grids são perfilados por níveis de estrela, nível de dificuldade, pelas assistências ou pela qualidade da corrida. Conforme vai descendo, a qualidade da corrida vai caindo. Do iniciante para o aspirante, o amador, master, de 1987, pro, especialista, elite, vai subindo o nível da corrida. Pilotos mais experientes, pilotos mais cuidadosos na corrida. Iniciante e aspirante serve para você que está chegando agora pela primeira vez no clube, ou você que não está bem ranqueado no clube. O ranking se baseia basicamente por tabela do grid da temporada anterior. Junta todos os grids da sua plataforma, Xbox, PC ou PlayStation, e enfileira de 1 a 100. Você que chega agora fica ali abaixo, 101, 102, 103. Aquele que envia o comprovante mais rápido antes de terminar a temporada anterior, que é a 15, vai ficar perfilado melhor abaixo dos ranqueados. Essa é a vantagem de ser veterano. Te garante a correr nos grids mais competitivos em termos de qualidade de corrida, enquanto os iniciantes normalmente correm nas de baixo para cima. As assistências vão caindo para esses grids, a tração média e completa ainda é liberada no especialista, embora é considerado praticamente um grid sem assistência. E o Pro ali para quem usa algumas assistências, assim como o Amador e o Master de 87. São pilotos de 35 anos para frente. Como funciona a premiação? Primeiro e segundo e terceiro e quarto do Elite ganham essa premiação. O especialista é o primeiro, segundo, terceiro e quarto. Nas demais vai ter o campeão e o vice depois de 4 corridas, e o iniciante ganha apenas o campeão. Vocês vão perceber que as categorias são perfiladas aqui como multiplataforma ou só PlayStation, que é o caso do Master e o Amador. Premiação para a equipe é rateada entre 14 pilotos do PS4 ou 10 pilotos do Xbox e do PC, se a gente tiver 5 grids, ou seja, cada grid vai aumentando ali a premiação, R$10 por piloto se ele tiver pelo menos 4 corridas participadas, se ele participar como substituto ou não. E também tem os horários aqui. Por enquanto cogitamos aí o Elite do Xbox quinta, o especialista no sábado 18 horas, Pro na quarta 22 horas, depois temos aí o aspirante na quarta 20 horas e também o iniciante na quinta 22 horas. Os dias aqui vocês recebem essa imagem de quando começa, dia 21, 23, 20, de acordo com as categorias. No PC, sábado 22 horas o Elite, o especialista 22 horas da sexta, sábado 20 horas do Pro e também sexta-feira 23h30 do aspirante, sexta-feira 20 horas tem o iniciante também. Podem mudar? Sim, quando terminar a temporada 15 a gente pode fazer alterações aí. 23 e 22 de abril começa a temporada no PC. No PS4 começa mais tarde, a partir de um domingo, no dia 24, 25 e 26, aí vai ter a ordem aqui dos grids: Elite terça 20, com especialista terça 22, segunda o Pro 22, o aspirante segunda 20 horas, o Master e o Amador vai ser 20, 22 horas do domingo e o iniciante 18 horas do domingo. Tem R$10 que é sorteado depois, quando eu consigo um tempo, abro uma live para os 20 participantes de cada corrida. Então mesmo que você abandone a corrida, bata, participou como substituto ou titular, você pode ser premiado aí como R$10, que ajuda às vezes numa premiação futura de 50% numa inscrição. Como são distribuídas equipes, baseado no resultado de construtores da Fórmula 1 Real depois do GP da Austrália. Ficou com Ferrari, Mercedes, Red Bull, McLaren, Alpine, a Romeo, a Haas, Alfa Tauri, Williams e Aston Martin. Essa distribuição aqui vai definir se o cara que escolheu o grid Elite, ele é o melhor colocado do clube, vai ser Ferrari, o segundo também. Se o cara que escolheu o Pro foi o primeiro, a melhor ranqueada da temporada passada no Pro, ele vai ser Ferrari.
primeiro e o segundo, o terceiro e quarto no filtro do ranking vai ser Mercedes, e assim vai descendo. Você que está estreando provavelmente pode ser Aston, Williams, AlphaTauri, depende da quantidade de vaga que tem no grid. O desempenho é sempre igual e a Ferrari, como eu disse, fica primeiro ranqueado. O ranqueado geral do clube fica na frente e os novatos ficam na frente um dos outros por ordem de chegada. Feito isso, você recebe também o regulamento do clube, que vai ser atualizado, vai ser adicionado o host, a pessoa que abre a sala, você entra através dela ali no seu grid, você não vai receber um convite. Fora isso, o regulamento você pode pedir para receber também ali as punições, saber como é que funciona as punições, que também mudam de temporada para temporada, as 10 regrinhas básicas ali do clube que você precisa entender, o regulamento formação de lobby, situações de lag, situações de pontuação de equipe. Sempre importante, quando você escolhe um grid de cima do clube, você pode ser um substituto, como é o caso do Elite, Especialista e Pro, de um alguém que falte no grid master ou qualquer outro grid. No iniciante e no aspirante, como tem muita gente estreando, não é mais substituto imediato. Você substitui, você traz pontos para a sua equipe, traz pontos para sua equipe e ajuda a equipe a pontuar lá no geral, que vai ajudar no rateio de premiação. Então espero que vocês tenham entendido rapidamente aqui essa explicação de como funciona o clube, e se tiver alguma outra dúvida, você pergunta no privado. Valeu, galera!